quando eu fui estudar para a ESEC, as minhas expectativas eram ir especializar-me um pouco mais na área da multimédia, na área do audiovisual, que é aquilo que eu realmente gosto de fazer. Eu faço música eletrónica há 10 anos agora, parece que já é uma eternidade, e depois só depois de ir estudar é que surgiu mais a área do visual e dessas coisas todas. A fotografia é um pouco mais também há 6 anos, 7 anos, mas inicialmente tudo começou pela música. E desde então que sinto uma grande necessidade de espalhar esta minha necessidade de criar e de fazer estas coisas por diversas áreas. Se bem que às vezes muita gente fala que fazer tudo um pouco nunca nos vamos ser bons em nada, entre aspas, mas eu sinto mesmo isso. E depois acabo por, na minha opinião, fazer um pouco a ligação entre o áudio e o vídeo que quem trabalha só em áudio ou quem trabalha só em vídeo não consegue fazer. E acho que isso também é um pouco a chave daquilo que eu faço. Há uns meses eu fiz essa tal curta-metragem, ou como lhe queiram chamar, que eu não sei bem que identidade é de atribuir àquilo. Certamente para mim foi uma exploração audiovisual, mais uma vez, que é aquilo que eu gosto mesmo de fazer, é ligar o áudio com o vídeo. E então vou contar um bocado da história, como tudo começou, que é bem engraçado. A moldura com a qual eu fiz o frame tem 95 anos e foi-me dada por uma prima minha com uma fotografia dos meus bisavós. Tanto a fotografia como a moldura tem 95 anos. E eu nessa altura andava a pensar em fazer uma curta-metragem, algo em stop motion, que é uma técnica que eu adoro explorar. E um dia aqui em casa olhei para aquilo e pensei que eu consigo fazer algo engraçado com isto. E então surgiu essa ideia de fazer uma viagem da moldura a andar por espaços onde fora dela e dentro dela acontecem duas realidades diferentes, e com a ajuda do meu grande amigo António Pinto tirámos 6.500 fotografias em 2 semanas, e depois tive mais 2 ou 3 semanas a editar. A fotografia é uma área da minha vida que eu, para além de gostar imenso, nunca levei muito a sério, e foi por isso que só este ano é que começaram a acontecer estas coisas da revista, que em outubro de 2010 também que saiu um artigo na revista Super Foto Digital, e agora as exposições. Eu fiz uma exposição durante 2 semanas na galeria do Dolce Vita, e agora durante o mês de fevereiro está na Bertrand com muito mais fotos e melhores condições, e é um prazer enorme poder ter as minhas fotografias expostas, mais uma vez sem grandes expectativas, porque eu tenho a consciência que, apesar de tirar boas fotografias, hoje em dia a fotografia tem um nível muito alto para muita gente, e eu ainda não estou bem onde poderia estar, mas também porque não tenho tempo e não saio tanto de casa como deveria sair. Mas é incrível, eu gosto imenso de partilhar as minhas coisas, e então ter uma exposição de fotografia num sítio onde o público vai e pode ver e pode comprar se quiser, é maravilhoso. Como estava a dizer há pouco, já há quase 10 anos que comecei a fazer música eletrónica, a música de dança. O techno é uma palavra algo forte para o público em geral, porque acham logo que o techno é assim, aquela coisa muito dura, mas eu faço um techno com muitas melodias e com muitos ritmos. Eu já toquei algumas vezes ao vivo, e ter esse contacto direto com as pessoas é então algo espetacular. E pronto, e finalmente este ano atingi o ponto em que eu achei que estava com qualidade suficiente para avançar com os meus projetos e com alguém concreto, e tenho tentado agora divulgar a minha música, e estou em vias de editar um EP, em princípio com uma editora londrina, que será agora para o verão, e é uma felicidade imensa e algo extraordinário para mim estar a acontecer, obviamente. O projeto que eu estou a fazer agora é uma banda sonora para a Persona Non Grata Pictures, que, coincidência ou não, foi a produtora de cinema onde eu estive a estagiar quando acabei o curso na ESEC, e foi onde eu abri esta minha visão toda para o cinema, para o audiovisual. Foi lá que eu aprendi a grande maioria das coisas que aplico, mais técnicas, obviamente, hoje em dia. E o ano passado contactaram-nos pela primeira vez, a mim e um amigo meu, o João Moura, que está a trabalhar comigo, para fazermos uma banda sonora para uma curta mais pequena, de 5 minutos, uma coisa que, pronto, que já foi engraçada, mas não foi nada assim muito especial.
E este ano, sim, estamos a fazer uma banda sonora para uma curta de 15 minutos, com uma importância muito grande, com uma responsabilidade muito grande. E é um desafio muito grande para nós aceitar esse tipo de trabalhos, mas tem sido uma experiência fantástica. Gravações em estúdio, muito longe do eletrónico, que é o que nós estamos mais habituados a fazer. E é um desafio enorme, mas que felizmente está a correr muito bem. E é, para nós é excelente, aprendermos imenso. A curta, penso que daqui a um mês poderá começar a ver, mas isso já depende um pouco do realizador, eu não tenho muito tanto essa informação. 5, 4, 3, 2, 1. That will conclude this evening's entertainment.